19ª Legislatura. A presidência solicita aos senhores deputados que registrem suas presenças no terminal biométrico. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião: esta reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta e receber, discutir, votação, proposições da comissão. Nós vamos suspender por alguns minutos para entendimentos finais. Decorrência do remanejamento de dotações orçamentárias de emendas parlamentares individuais constantes no orçamento anual vigente para o próximo exercício 2019. Em reunião anterior, foi distribuído em avulso o parecer que opina pela aprovação com as emendas número 1 a 3, 5 e 6 e pela rejeição da emenda número 4. Pois é. Nós retiramos e qual que você fala aqui? Onde que está? No número 4. Né? No parecer anterior não tinha, não estava contemplada essa emenda e a subemenda. Agora nós fizemos uma subemenda, número 1, a emenda número 4, que seria rejeitada. Dessa forma a gente acolhe a emenda, né? Porque, enfim, não há alteração do objeto que seria saúde, não é isso? Não é isso? E será remanejado para outro local, né? Para outra, certamente para outra instituição. Portanto, em discussão, parecer. Tem alguém que queira fazer a discussão do projeto? Não havendo quem queira discutir, encerra-se a discussão em votação o parecer. Senhores deputados e deputadas que aprovam o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Portanto, está aprovado. Se alguém quiser fazer alguma consideração, passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação de proposição da comissão. Indago aos deputados se tem alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Não havendo, a presidência não tem requerimento, não tem nenhuma comunicação a ser feita. E, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Então, a próxima reunião ordinária, amanhã, às 10 horas, e agradecemos a presença de todos. Obrigado.